autoriza Wilton Pereira Sampaio. Wellington tem espaço, arriscou de longe, uma pancada. Sobra pequena área, deu sobra, pegou de primeira, bobadilha! De cabeça. Rafael Veiga no levantamento, segunda trave, Gustavo Gomes defendeu. São Paulo, e ele vem carregando, cruzamento feito, desvio do Luciano. Richard Rios tem espaço, São Paulo, André Silva de longe, não fez. Quatro na barreira do Palmeiras, levantamento do Alisson, Arboleda escora perigosamente para o meio, a chance! E o Wilton Pereira Sampaio decide colocar ponto final no primeiro tempo em cima. Bora, bora, bora! Está valendo! Vamos juntos! Tem segundo tempo no Morumbi, extensa do Flaco para ajeitar. Piqueires tem condição legal! Ganha do Caleri, o Flaco deu uma escorada. Estevão constrói a jogada pela meia esquerda, abriu espaço. Contra-ataque o São Paulo, vem trazendo Luciano, tocou. Ainda Igor Vinícius ali dentro. De ladrão o Endrick, deu uma puxadinha, uma Arboleda. Seguido, perseguido pelo Endrick, que tomou a bola, rolou pro Lázaro! Cabeça com cabeça de Caleri e Murilo. Os dois se estranharam, um cartão para cada um. Sobra oferecida ao Bobadilha. Tem a chance de cruzar, a segunda trave. Alan Franco escorou. Puxando para o lado direito, acompanha o Murilo. Conseguiu espaço para a finalização, Ferreira. Na frente o Luciano, Caleri acompanha, cruzamento para ele. A puxada na trave do Caleri. Ela toca na trave, vai embora. Em jogos, vai Richard Rios para o ameaço. Bateu Veiga por baixo. Ponto final, Wilton Pereira Sampaio.